Qual desses relógios tá com a hora certa? Nenhum. Depende, todos eles estão com a hora certa. Sabe por quê? Isso eu quero discutir. Vamos começar discutindo aqui com vocês já esse ponto aqui. O tempo não existe. E todos eles estão com a hora certa. Porque isso aqui não... Cara, isso aqui... A gente olhou e falou, não, ó... A gente precisa criar um horário aqui pra esses filhos da puta trabalhar. Foi só pra isso. A função do horário é pra isso. Não tem outra finalidade. Olhava, não, é isso aqui. A gente precisa botar aqui uma coisa, vamos botar. E aí criaram a hora. Não existe, cara. Horário não existe, o tempo não existe. Isso é muito doido. Já comecei minhas divagações absurdas aqui, aleatórias. Mas assim... Ah... Qual deles é certo? Todos. O tempo não existe, o horário não existe, e a gente só segue aqui as pequenas engrenagens da vida.